Então vamos lá, dicas de ouro para vender mais amanhã. Primeira dica: evita enviar proposta por e-mail e por WhatsApp. A não ser que o teu negócio seja estruturado desta forma, tipo tráfego pago, cai o lead aqui, entra no funil, você tem pré-vendas, vendedores internos, isso faz sentido. Mas na venda consultiva e na venda complexa, não faz sentido você pegar uma conta de energia do teu cliente, preparar uma proposta e mandar para o WhatsApp. Quem faz isso tem baixa taxa de performance. E quem faz isso está vendendo para o concorrente, porque está ajudando o cliente só a pegar preço. Então, lembra que eu falei que se você pega uma conta de energia e você entrega 10 integradores, você vai ter 10 propostas diferentes? Como é que você, por WhatsApp, vai mostrar para o cliente o valor agregado e as diferenciais da tua proposta? Mário, mas o cliente não tem tempo e tal. Ele pediu, cara, se ele não tem tempo, ele não está querendo comprar energia solar agora. Esse cara não é teu cliente. Então, não manda proposta por e-mail para o WhatsApp, tá? Essa é a dica que eu digo. Quem faz isso, vende mais. Outra, só elabore as propostas que for conseguir acompanhar. Eu vejo muitos integradores e muitos vendedores de energia solar virarem uma verdadeira fábrica de propostas. E o que é que acontece? Você elabora muita proposta, muita proposta, muita proposta, daqui a pouco você não está conseguindo acompanhar essas propostas. De que é que adianta? Se você só tem energia para acompanhar 10 propostas no mês, só elabora 10. Porque proposta não acompanhada, ela está vendendo para o concorrente, não para você. Então pensa sobre isso. Pensa como é que você consegue estruturar o teu negócio e só elabora a quantidade de negócios que você conseguir acompanhar. Quer elaborar mais propostas? Aumenta a tua capacidade de acompanhar esses negócios. A outra é eliminar o discurso de trocar a conta pela parcela do banco. Isso já foi verdade em 2019, isso não é verdade mais, né? Quem ainda insiste nesse discurso está tendo dificuldade para vender, vai ficar frustrado e vai desistir do mercado de energia solar. Energia solar, de novo, gente, não é uma venda financeira. Quem compra energia solar, o vendedor, ele tem que ter a habilidade de mostrar para o cliente que é uma compra de mobilidade, liberdade, conforto e autonomia. É isso que a pessoa compra no final das contas, tá? Não é economia, economia é meio. Outra coisa importantíssima, desapeguem da ideia de vender apenas 100%. O que é que eu quero dizer isso? É 100% da necessidade energética do cliente. Porque se eu atendo um cliente que, pela conta de energia dele, ele precisaria de um sistema, por exemplo, de 8 kW pico, e no meu atendimento eu descubro que esse cliente não tem reserva financeira, ele não tem crédito, não tem cartão, não tem de onde tirar, adianta eu continuar insistindo em vender um sistema de 8 kW pico? Talvez eu consiga, com ele, viabilizar uma forma dele adquirir um sistema de 4 kW pico. Ótimo, mas não perde venda. Não dá para vender 8, vende 4. Não dá para vender 4, vende 2. Mas vende aquilo que o teu cliente pode pagar agora. Por que é que isso é tão importante? Além de você garantir uma venda agora, a indicação desse cliente no futuro vai ser sua. O carregador veicular desse cliente no futuro vai ser seu. O serviço de limpeza dos painéis amanhã vai ser seu. Então não perde viagem. Planta essa árvore. Você tem uma oportunidade de fechar negócio. Fecha o negócio da forma que seja viável para o teu cliente e não da forma que você gostaria que ele fechasse. Ok? Essa é a ideia do desapegue, da ideia de vender apenas 100%. E eu costumo dizer: remova da sua proposta a última página. O que é essa história da última página? A última página é aquela página que você faz uma simulação do financiamento do cliente. Já há mais de um ano e meio, quase 2 anos, a gente está vendo que o crédito está muito mais difícil no mercado. De que adianta você ter um custo de aquisição do cliente, gasta energia para trazer aquele cliente, faz uma visita, colhe os dados, e aí você pega esse cliente, automaticamente você leva esse cliente para o banco. E aí você está queimando o lead, porque tem muito cliente que vai para o banco e não tem o crédito aprovado. Então, se você não quer levar o cliente para o banco, se você quer ter a oportunidade de trabalhar outras formas de pagamento, o que é você quem está falando de financiamento? Não faça isso, deixe o cliente perguntar. E se ele perguntar, você pergunta: qual a taxa de juros que você está disposto a pagar? O senhor já procurou o banco? O senhor gostaria da minha ajuda? Ok, mas para eu te ajudar, eu preciso saber qual a taxa de juros que você está disposto a pagar. Mais uma vez, se vocês não fizerem isso, qualquer taxa que vocês trouxerem, o cliente vai achar que está cara, tá? E aí, trabalhe formas de pagamento ágeis. Né? Se eu não quero financiamento, como é que eu vou trabalhar a forma de pagamento do meu cliente?
Será que ele sabe que ele pode pagar em até 4 cartões de diferentes titularidades em 12 vezes sem juros, acumular milha e não pagar juro? E se o cliente insistir no financiamento, faça o refletir. Dá para financiar? Dá. Mas é que nem carro. O senhor compra um e paga três. Deixa ele perguntar. O senhor quer pagar três geradores ou o senhor quer pagar só um? Joga essa bomba na mente do cliente e faz com que ele reflita e que ele possa ser mais criativo de como é que ele pode, dentro da família dele ou dentro da empresa dele, encontrar uma forma de fazer o pagamento desse sistema sem ter que recorrer a bancos, tá? Antes de ir ao banco, ancore o quanto o cliente suporta pagar de taxa de juros. Eu já tinha falado isso aqui para vocês. E tão importante quanto isso, vamos supor que eu estou atendendo aqui o cliente, o Henrique. E aí vou dizer assim, Henrique, ok, você quer buscar o banco, já sei qual é a taxa de juros que você está disposto a pagar, mas me diz uma coisa, e se a gente for ao banco e não der certo lá no banco, como é que a gente vai traçar aqui um plano B para realizar o sonho da faculdade do teu filho? Notem que aqui eu utilizei o motivo profundo. Se eu não tivesse feito 3P CDSOL, eu não teria esse argumento para tratar nesse momento. Então, se você não quer perder venda, deixe o cliente rodeado de alternativas com você. Ok, se o banco não der certo, como é que a gente vai fazer? Você vai pagar uma parte com a poupança, uma parte com cartão, uma outra parte você vai fazer um crédito consignado. Construa com o teu cliente as formas que ele vai viabilizar a compra do gerador que vai proporcionar realizar o motivo profundo pelo qual ele te procurou. Ok? E, gente, mais importante do que tudo isso, porque se você fizer essa etapa aqui, você vai fazer tudo isso que a gente deu de dica para trás de forma natural. Separe um tempo na sua agenda semanal para estudo e capacitação. Né? Siga as pessoas que criam influência nesse mercado. Siga os formadores de opinião. Ouça o que essas pessoas estão falando. Faça curso, leia, se atualize. Né? Conhecimento traz autoridade e autoridade vende. Autoridade vende. Decida ser na sua cidade, na sua integradora, no mercado que você atua, a maior autoridade no segmento de energia solar. Você conhece alguém que é autoridade no segmento de energia solar? Então, gente, se foi possível para essa pessoa, é possível para você. Você só precisa pagar o mesmo preço que ele pagou. Mas se ele pode, você também pode. Não existe nada que um ser humano consiga fazer que o outro ser humano não possa, se ele dedicar a mesma quantidade de energia, a mesma resiliência e a mesma disciplina.